A floresta amazônica é o maior bioma que o Brasil apresenta e ocupa toda essa área gigantesca aqui e é constituída por diferentes formações vegetais. Olha só o tamanho que alcança a Amazônia e ela é extremamente beneficiada pelo seu regime de chuvas. Então, uma coisa que não falta na Amazônia é o quê? É chuva. Tá? É o bioma que mais recebe as chuvas no Brasil. E a sua vegetação é adaptada para viver assim. Olha só as árvores. Elas são enormes. Elas chegam a 50, 60 metros de altura. E formam essa paisagem homogênea aqui, que parece o quê? Um mar de florestas, um mar de árvores. Mas não é somente aqui em cima que a gente vai encontrar fotossíntese. A Amazônia, ela tem diferentes estratos vegetais. Isso quer dizer o seguinte: dentro da floresta, nós vamos ter plantas com diferentes alturas. Como você pode ver aqui, essa vegetação, ela é adaptada para viver numa região mais sombria, enquanto que as árvores estão recebendo muita luz. E grande parte da intensidade luminosa fica retida por essas plantas aqui realizando fotossíntese. Já essas outras plantas são plantas de ambiente mais sombrio. Então elas vão ter maior índice de quê? De clorofila. Elas vão apresentar mais clorofila por centímetro quadrado do que as plantas aqui em cima. Elas vão ter um aspecto mais escuro e vão realizar bastante fotossíntese, mesmo nesse ambiente não tão bem iluminado. E olha, eu tenho aqui plantas de pequeno porte, eu vou ter arbustos, vamos ter samambaias, plantas de folhas largas. É uma biodiversidade imensa. E olha a água, hein? Quanta água que tem na Amazônia! Tanto que ela é uma floresta ombrófila, né? As plantas são ombrófilas. Veja, ombro, ombro quer dizer o quê? Chuva. É uma floresta de chuva, uma floresta também chamada de pluvial, uma floresta de alto índice de chuvas. E as plantas, elas transpiram muito. Então, ao mesmo tempo que elas absorvem muita água, vamos retirando aqui do solo, dos riachos e dos córregos, ela também transpira muito, o que vai deixar o ambiente muito úmido, gerando um microclima totalmente típico dela, que é extremamente úmido. Olha aqui o que é uma planta latifoliada. Uma planta latifoliada, ela tem o quê? Folhas largas. Folhas largas. Isso é típico dessas regiões mais baixas aqui da floresta. São folhas com grande área para fotossíntese e também acaba perdendo muita água. Uma coisa interessante que a gente pode falar é que na Amazônia eu tenho um grande número de quê? Epífitas. São plantas que vivem sobre as outras, absorvendo a água e os sais minerais, os nutrientes do ar. A poeira que tem no ar, a poeira que desce com a chuva, ela tem nutrientes. Por exemplo, o próprio nitrato que vem com a chuva. E vai ter o cálcio, vai ter magnésio. E você tem aqui a absorção das plantas que estão apoiadas nas outras. Elas não são parasitas, não. Somente são o quê? Epífitas. Como é o caso dessa samambaia, chamada de samambaia chifre de veado, porque parece aqui um animal da família dos cervos. Então você vê aqui, olha, plantas aqui, samambaias que dependem muito da água para reprodução, líquens, muitas espécies de líquens. E na região alagadiça, você vai encontrar o que é a Vitória Régia. A Vitória Régia é uma planta adaptada a esse ambiente aqui cheio de água. E os estômatos, eles se encontram onde? Os estômatos que permitem a entrada de ar para a fotossíntese e regulam a perda de água, porque eles podem se abrir e se fechar. Os estômatos estão aqui na epiderme superior, que é exatamente que entra em contato com o quê? Com o ar. E os estômatos ficando fechados vão o quê? Diminuir o quê? A perda de vapor. Olha aqui uma região alagadiça, tá? A região de várzea que você tem na Amazônia. Aqui as plantas têm outra adaptação interessante.
As raízes podem ser raízes aéreas. São raízes que entram em contato com o ar e vão retirar o quê? O oxigênio do ar. Vão absorver O2 diretamente do ar, essas raízes, que elas vão ter furinhos chamados lenticelas em sua casca. O açaí é uma planta típica dessa região de várzea, tá? Olha aqui os frutos do açaí que a gente gosta tanto do suco e fazer a nossa tigelinha de açaí, fazer aquele sorvete gostoso, tá? E daqui de cima nós vamos tirar o quê? O palmito. É comum também você ter estômatos na epiderme superior e inferior das plantas da Amazônia, de tanta água que elas têm à sua disposição. Os nutrientes tendem a ficar muito tempo dentro da madeira das plantas, muitas vezes centenas de anos. Mas como é que então a Amazônia consegue manter a sua exuberância, a produção de flores e folhas e frutos? É que quando caem folhas e galhos, existe uma rápida o quê? Decomposição. Essa decomposição é feita por uma rica presença de fungos e bactérias nesse ambiente úmido frequente da Amazônia. E os fungos e as bactérias vão transformar a matéria orgânica em matéria o quê? Inorgânica. Por exemplo, liberando fosfato no solo que as plantas vão poder absorver, crescer e produzir todas as suas estruturas vegetais. Valeu? Agora vamos fazer um exercício. Vamos lá?